obrigado. Qualquer dúvida, nos procurem. Quiserem me chamar para outra parceria junto aqui do CEFEC, também estou à disposição. Tá certo? E é o seguinte, como o pessoal não está vindo dançar aqui, eu vou ser o primeiro a arrastar. Eu vou pegar minha esposa ali para a gente dançar um forrozinho e trazer gente também para forrosar aqui, não é não, Pedro Elias? Então vamos lá, minha gente.